Nós, por nós, pelos nossos, em busca do nosso lugar, o topo. Luiz Araújo pra bater! Pra comemorar! Confirmou na liderança do Brasileirão, fazendo a noite do torcedor rubro-negro ainda mais feliz. A estrela que brilhou na noite foi a de Luiz Araújo. O camisa 7 abriu o placar, marcando um golaço no Maracanã. Por isso, o Bruno Henrique malandramente esperou a aproximação do Pedro. E ele liga aqui com o Luiz Araújo. Lá vem o camisa 7 para disparar de novo! Ganha tempo, toca agora pro Pedro, gira em cima da marcação, Pedro invertindo, deu certo o passe, é pro Luiz Araújo, tem mais passando na ponta, Luiz bateu! O projeto Nação no Maraca levou 300 pessoas assistidas por 6 instituições sociais do Rio para torcer pelo Mengão. Receber o convite foi uma honra muito grande. E aqui a gente trouxe hoje crianças que são especiais também, crianças com TDAH, com autismo, crianças que nunca vieram ao Maracanã, então são vários projetos juntos e é uma grande oportunidade e somos muito gratos por isso, por essa grande oportunidade, o quanto é importante para eles. Socialização, conviver com isso, né? Até o autista que não gosta de barulho, né? Isso é muito difícil. Eu estou ali do lado dele tentando, né, acalmar. Então, super interessante, muito bom. Estamos muito felizes por essa oportunidade que o Flamengo está nos dando de trazer as crianças do projeto Toque Certo, crianças que nunca vieram ao Maracanã. Imagina a alegria dessas crianças. Nós do projeto Toque Certo, que é um projeto social, um projeto onde nós ajudamos muitas crianças, estamos muito felizes e muito gratos ao Flamengo por tudo que ele tem proporcionado às crianças do projeto Toque Certo.
Repleto de presenças ilustres também. Neymar esteve no Maracanã para assistir o Mengão em campo e a festa da nação rubro-negra. No segundo tempo, Lohan puxou com personalidade, Pedro ajeitou e Luiz Araújo marcou o segundo, 2-0 para o Mengão no Maraca. Lohan, Luiz Araújo e Pedro pedindo. Lohan segurou, bola enfiada para Pedro, tem Rodrigo Eli para fechar. Pedro inteligente, abriu, Lohan bateu, Luiz Araújo! Ainda o Pedro, segura, toca, Luiz Araújo para bater, para comemorar!